começou? Tá? Ei, moleque, o que você tá fazendo? Eu sou o Daniel. E por que você não vai tocar tambor em outro lugar, brincar de outra coisa? Eu não tô tocando tambor, tô tocando essa bomba. Gente, só fez que isso aqui é uma zabumba. Não, mas é mais fácil. Tá. Não, gente, pode ser tambor. Por quê? Não pode tocar tambor aqui? Não, eu tô lendo gibi Gibi do quê? da Turma da Mônica. Ah, tá. Eu já falei pra você sair daqui, brincar de outra coisa. Dá um fora daqui. Dá um fora daqui. Tá bom. Então tá bom, tá bom, tá bom. Tchau. Tá bom. Pedala, rapaz. Gente, esse patati é na vida real. Tá, gente? Ô, moleque, eu não já falei pra você parar de tocar tambor aqui? Você sabe meu nome? Não. Mas eu já falei pra um outro menino pra parar de tocar tambor aqui. Tudo bem, eu sou Patati. Bota o quê? Patati. Mas tá bom, então para de tocar isso aqui. Eu tô lendo meu gibi. Calma, calma. Você escovou esses dentes de bafo? Tá bom. Ô, moleque, Tá bom. meu Deus, que desrespeito é esse? Tá bom. Eu não vou tocar aqui, não. Eu respeito, mas é. Deixa eu achar minha página agora. Achei. Ô, menino, tu já tá me estressando. Meu Deus, para com isso! Agora eu tô correndo atrás de você, né? Não, não. É quando for a filha. É que tá. Se você tocar aqui mais uma vez, eu vou tomar de você. Não, Eu só vou pausar. você fala. Eu já não posso. Aí você fala que você não aguenta mais essa barulhinha. Tá. Fala, não. Aí você fala, não, não vai fazer barulho, tá bom? Tá. Eu já falei pra você parar com essa barulheira. Não, você disse que não é pra tocar tambor. Isso aqui é corneta. Para com esse barulho! Não é pra tocar. E você sabe o nome disso? Não importa. Não? Não, Não é pra fazer barulho? não. Tá bom, não vou Eu tô lendo gibi. Tá bom, não vou tocar mais corneta não, tá? Uhum. Ai, eu vou estar saindo Meu já. Deus! Eu vou estar saindo já. Aí eu fico correndo. Não, é só no final da vida. Aquele moleque já tá me estressando. Quando for passar de some daqui que você vai ver essa corneta, viu? Uhum. Ele só tem que o Patati tá com a corneta na boca. Uhum. Que eu vou tocar um lugar ali. Ô, moleque, sai daqui! Que foi? Você tá Você é o né? Patati! Sai daqui, Patati! Calma, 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 calma. E você falou que não podia tocar tanto. Que não podia tocar. Olha, calma. Mas a gente vai jogando o apito até eu pendurar na corda em você, viu? Uhum. Mas é esse apito ou é o outro? Esse daqui, tá? Mas eu não sei tocar ele. Não, finge que é Melhor assim. você tocar esse, porque eu não sei se tocar esse daí. Esse daqui. Tá bom, tá bom, tá bom. Vai lá, ensina pra você. É corneta. Tá bom, agora sai daqui.
Eu já cansei dessa barulheira. Tá bom, tá bom, tá bom. É pra eu dar um fora? Dá um fora. Tá bom, tá bom. Eu tô Pedala. indo embora, tá? Uhum. Meu Deus, eu já tive que correr atrás dele. Quando eu pôr o apito na sua boca, viu? Mas é o outro, é o amarelo. Não, é esse, ó. Quer ver? Tá bom? Tá. Aí eu toco aqui. Aí eu toco aqui e você fala assim, não é pra tocar esse troço, tá? Tá. E você tenta pegar o apito e vai jogando até pendurar em você, viu? Não, Dani. Não, é pra... Tá bom, tá bom, tá bom. É Vai lá, vai lá. atrás, é atrás, tá? Pra me Uhum. tocar e você não procurar, tá? Tá. É assim. Para com esse troço! Para com esse troço! Cadê esse? Peraí, tá, calma, peraí, tá? Eu tenho que pôr o boneco, tá? Olha, não tem... Não, calma, peraí, tá? Ah. É só quando você... Ó, passa com ele primeiro. Tá? Não. Ai, gente, desculpa, viu, gente? A gente tá gravando um vídeo como do Patati Patatá, tá? Só que ele tá um pouco atrapalhadinho aqui, tá, gente? Mas desculpa aí, tá, gente? Pronto, pronto. Tá, gente? Aí a gente tá fazendo umas pausas aqui do vídeo para falar umas coisas sobre o vídeo, viu? Vai, agora põe ele e tenta cutucar ele até procurar o apito. Tá? Começa com ele, vai. Ali. Ei, você viu o apito? Fala com ele. Não, tá com você o apito, né? Tá com você o apito? Eu não tenho apito. O apito tá com você. Ó, não tem apito nem. Viu? Viu? Vai. Ei, É com ele. Finge que ele... ei, cadê o... Esse papel aqui? Cadê o apito? Você de novo, Daniel. Vai me cutucar. Cadê o apito? Cadê o apito? Não comigo não, moço. Me dá o apito agora. Não, tá com ele. Ó, e você finge que não tá. Tá bom, Calma? Uhum. Fica em pé, por favor. Uhum. Não, é atrás. Não, tudo E bem. agora como que toca? É só apitar aqui. Tá. Tá, vai. Sai. Tá bom? Cadê o apito? Ó. Cadê? Tá? Peraí, tá, Calma? Peraí, caiu, tá? Não, Calma. Tá bom? É atrás e você não vai poder ver, tá? Ó, gente, só deixa. Ó, toca primeiro. Viu? Tá bom. Uhum. Aprendeu? Tá, daí. Não, peraí. Cadê o apito? Tá comigo não, moço. Hum. Tá comigo não, moço, tá bom? Uhum. Esqueceu o pacote. Cadê o apito? E eu vi, não tem nada comigo não. Cadê? Ei! Cadê o apito? Aí você fala, olha, é o seguinte, o próximo que tocar esse apito é um bobalhão. Olha, é o seguinte. O próximo que tocar esse apito é um bobalhão. Vai. Calma aí, gente. Gente, peraí, daí o Calma vem aqui, né, Calma?
Peraí, tá? Não. Vai lá. Pode ir lá. Fala aí. Fala o quê? Fala. Vai, pode ir? Pode ir.